Só me corre na asie. Abre com o ovo. Pode na asie. Mirando. Abre o ovo. 4 a 5, asie. De 5 na anam. É um e, é um do. Dois? Seguro? Seguro. De leque para dentro ou de leque para dentro? De leque para dentro. Seguro? Seguro. De ruim não? É como isso. Saquei. Saquei? Saquei. Bambi. Ei, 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 ei. Tudo bom, vai. Vai back, vai back, vai back. Saquei. Saquei, bro. Vai, tu tá? Time se puter fazer alto. Não tem vergonha. Isso o que significa? Que te piace? Um de respeito? Quem sou tu tá? Dime. Tá vivo? Sim, pero não tá me... Ai! Tá bom, tu tá? Sim, pero não tá me correr. Sim, ou não? Sim, sim, tá, pero não tá me correr. Pero nada! A mim tá compreendendo, mas... Vamos lá, vamos. Wakai. Tá de acordo, não? Ora me dá para pra fumar da minha mama. E mira, ah, boba, filho. E batou pra Johan. Pra pundre. Pra check e cos na capa. E digo, bo... Se é rica não capa. Ah, bom, me mira, bafo de outro de sábado, sim. Seriamente, nós te deportaram. Pero entendia, meu chefe. Me explica, eu sou o bebê, a bom, ele não me tá, a minha dona, mas não é, e a bim, para baixo direito, se tá, ele vem back. Pode esquecer? Não pontra. Não és idiota. Você quer me deixar para fora? Topa abo para de mim parquear o prato. Tô acorda, vai mirar e gai de limpieza. Vai pundre, hey, que tem? Leve se abo rosto, vá. Vai check e cos na caba, vai pundre. Dira de uma abo e abi. Tô está abo. Vou bisar. Bisar me com, me vai subir meu auto award. Vou tá com? Accusations again. Inglês? Inglês para papiando? Me não abissava. Papa, papa, mendo! Não tem vergonha! Hã? Hã? Temos coisa aqui! A outra está vindo sobre a pia! Ou a pia da pia está com o bu! Mas eu vou dar para o outro, na casa, em lugar de renda em Bali, não está bom! Bingo com quem se lembra nosso que tem! Mas eu tá bom! Tá bom! Guys, it wasn't me, guys. It wasn't you, who was it them? Papia! Vou ter vergonha, vou mamãe se chamar o balo raende. Vou mamãe se chamar o balo raende. Isso cedo, como assim? Tem ninguém sobe, nossa casa tem, tá vazia, tá vazia, tá vazia. Você, tá vazia. Guys, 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 guys. Quem é sendo? Guys, não tô nem ami. Me deu tem corbe se algo de empurrar. Mas tu não quer me limiar, bebê, vai buscar me tair pra mim. Portata é? Qua? É sanduíche assim, não? Como é isso? Cana. Bom, não é um bom cubo. Tem isso. Se está a boa parqueira, não? Não está boa. Uma parqueira, um na boca. Sério? Uhum. Thank you. Bom, vamos lá, mas não está a mim. Ando eu aqui em Asia? Baja, vou posso. Até ahorita, ¿quién hacía? Entende. Johan ha pedido para mi bike buscar el taller, ¿verdad? Uh-huh. Pero me han dicho que me curva con el taller. Entonces, me doy una pick. Big. Mac. ¿Serio? Sí. Sorry, me lo olvidé. Mi Mac sin derecho a buscar. Mas é grande, não é? Sim, está assim. Hey, qual é que é o episódio de Big and Mac? Agora like, share e subscribe no nosso canal. Se você quer ver o próximo episódio, clique aqui. Mora. Mora. Deixa o clique.